Você já fez o planejamento estratégico da sua área ou da sua organização? Se a resposta é sim, parabéns. Se a resposta é não, você tem um problema. Já passou da hora de fazer. Se você não fez o planejamento estratégico da sua área, o planejamento estratégico da sua organização, qual é a direção que você está tomando? Então, vamos resolver esse problema. Mas se você já fez, tem uma notícia para te dar. Não é suficiente estabelecer as metas do ano, as metas estratégicas. É importante desdobrar este plano para que ele possa ser executado, transformar o plano estratégico em planos táticos e planos operacionais. E esse é o nosso papo de hoje. Olá, eu sou Roberto Gordilho, estou aqui para lhe ajudar a crescer como gestor e alcançar o sucesso profissional na saúde. E hoje vamos falar sobre desdobramento do planejamento estratégico. Afinal de contas, para que serve um plano onde eu só olho para o último mês? Eu preciso trazer esse plano para uma construção continuada, uma construção crescente. E o que é essa construção crescente? É eu saber o seguinte: se eu tenho que chegar aqui em dezembro, o resultado, em novembro eu tenho que estar onde? Em outubro eu tenho que estar onde? Setembro, agosto e por aí vai até janeiro. O nome disso é desdobramento do planejamento estratégico. Você vai desdobrar o seu plano, as suas metas ao longo dos meses. E você vai fazer um segundo desdobramento, que é a cada mês que for começar, você vai desdobrar a meta do mês em metas semanais, 4 semanas. Afinal de contas, se você quer crescer como gestor, se você quer ter resultado, se você quer ter sucesso, você tem que aprender a apresentar seus resultados, mas só apresenta quem tem. E para garantir que você vai ter resultado, você precisa monitorar. Como é que você vai monitorar uma coisa que está lá para dezembro do ano que vem? Não vai, né? O que você vai fazer é desdobrar ao longo dos meses e desdobrar ao longo das semanas. Com isso, você vai botar o olho clínico no que está acontecendo ali. Sempre um olho no padre, no final do ciclo, no caso do ciclo mensal, final do mês, alcançar o resultado do mês, olhando cada semana. Quando você fecha o mês, olha o resultado do ano, quanto você alcançou e corrige o seu plano, o seu planejamento. O papel do desdobramento é justamente esse, é te dar visão a cada momento, a cada semana, a cada mês, de se você está indo para o caminho certo. Porque já vi muitos, muitos, muitos líderes começarem o ano com a intenção muito boa, no meio do caminho desviar e ninguém perceber. Por quê? Porque não monitorou. E a base do monitoramento é desdobrar o plano estratégico, é pegar suas metas de dezembro e desdobrar mês a mês. Pegar a meta do mês e desdobrar em metas semanais. Esse é o jogo se você quer crescer como gestor e ter sucesso. Afinal de contas, se você não monitorar, você não tem como garantir. Se você não tem como garantir, pode até dar certo. Vai depender da sorte. E eu prefiro não contar com ela, eu prefiro contar com o dom da gestão, que é disciplina, organização e método. E o método de acompanhar o planejamento é desdobrar em meses, desdobrar em semanas e criar os rituais de acompanhamento semanal, rituais de acompanhamento mensal, focar no desenvolvimento da equipe. Esse é o caminho para que você efetivamente se torne um gestor ou uma gestora extraordinária da saúde, um profissional que entrega resultados acima da média de forma contínua e consistente e leva a sua equipe ao sucesso. Afinal de contas, quem não mede não tem como monitorar. E quem não monitora não tem como ter certeza para onde está indo. Então foca e se você já fez seu planejamento estratégico, hora de desdobrar. Desdobrar, você vai criar planos táticos. E o plano tático vai virar no semanal um plano operacional. Esse é o jogo do sucesso e do crescimento como gestor da saúde. Tá bom? Então foca aí, desdobra o plano. E se você ainda não fez seu plano estratégico, faz, não perde tempo, aproveita o momento, faz e depois você desdobra. Tá bom? Se você gostou desse vídeo, se você acha que meu conteúdo te ajuda, clica aqui, dá um like, deixa o seu joinha, porque isso vai dizer para o YouTube que ó, você gostou e ele vai mostrar para outras pessoas, tá bom? Valeu, muito obrigado e nos encontramos no próximo Momento Gestor Extraordinário.